Olá, mulheres lindas, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam muito bem. Hoje eu vim aqui mais uma vez dar continuidade aí, fiz uns vídeos anterior, onde eu falei de uma receitinha, né, para nossa melasma. Então, eu estou falando aí com você que usa, que tem melasma. Deixa eu mostrar para vocês, se você não me conhece, eu sou a Rose Gomes, tá bom? E então eu tenho melasma, vou deixar a foto para vocês aí, uso essa pomadinha aqui, Suavecide. Já tem aí algum tempo que eu não estou usando mais. Não é bom estar usando constantemente, porque ela tem hidroquinona, então tem que tomar todo cuidado. Se você tem melasma e tem vontade de usar, eu indico que você passe num dermatologista, porque ele vai analisar a sua situação, a sua pele, né? Se é melasma mesmo, e vai te indicar o melhor medicamento, tá bom? Mas eu tô te falando da minha experiência, eu uso ela e eu gosto, ela clareia. Eu vou deixar a foto pra você aqui, ó, como minha pele fica quando eu estou com a melasma atacada. Tem um mapa do Brasil bem aqui na testa. E é isso, gente. Eu vim mostrar pra vocês, dar continuidade àquela receitinha onde eu estava usando hipoglose e também a óleo de rosa mosqueta. E eu vou incluir hoje mais um. Eu tinha falado que eu ia falar pra vocês depois, né? Deixa eu colocar aqui pra vocês verem. Esse rosa. Opa! Esse óleo de rosa mosqueta, junto com o hipogloss, né? Que é aquela pomadinha de bebê que te passa na assadura do bebê, que é maravilhoso, ele tem vitamina A, vitamina D. Eu tô falando um pouquinho melhor no outro vídeo, eu vou deixar a descrição desse vídeo aqui, também nos comentários, caso você queira ver, tá bom? E hoje eu tô incluindo o Cicatriplast, esse aqui. Ele é muito bom também, tá? Deixa eu falar um pouquinho, eu anotei, porque eu não vou saber decor, né, gente? Pesquisei para vocês verem, ele é muito bom essa pomadinha. Então, eu tô misturando os três que eu faço à noite. Eu lavo o rosto com meu shampoozinho Johnson Johnson, vou deixar aqui para vocês também, que ele tem o pH neutro e eu gosto muito. Tira a oleosidade da pele e eu me dou muito bem com ele. Mas você pode usar o sabonete da sua preferência. E esses produtinhos são produtos que não vão danificar a sua pele, tá bom? Quem faz muito procedimento com ácido, essas coisas, é muito bom dar um tempinho, né? E esse ele vai clarear de uma forma mais gradativa, mais demorada, mas além dele clarear a pele, ele traz uma hidratação, ele traz aí benefícios bons para a nossa pele, né? Porque não é legal, a gente fica colocando só produtos químicos, né? Ácidos, então isso faz mal para a pele também. Então eu vou amenizando com esse procedimento, tá? Coisas assim que vai ajudar a clarear e de uma forma mais gradativa, de uma forma mais demorada, não vai trazer assim malefícios para tua pele, tá bom? Então vamos lá. É um creme multi-reparador, calmante, que hidrata, repara e acalma a pele sensibilizada. Ele é enriquecido com madre cassocige, um ingrediente ativo reparador, pantenol, que é o calmante, e agentes antibacteriano. Ele acalma, hidrata e protege sua pele, tá bom? E ajuda a reparar a função de barreira. Muito bom, né? Muito vários benefícios legais. Fiz uma pesquisa aí, eu paguei R$ 40, tá bom? Nessa pomadinha, mas eu vi no Mercado Livre por 28, vi lá por 32,68, gente, eu vi até por 225, o mais caro foi 225 e também por 112,59, 64,75, eu paguei 40, tá bom? Aqui numa farmácia perto da minha casa. Então, eu tô usando os três, à noite, né? Lavo meu rosto, depois eu vou deixar um vídeo pra vocês aqui. Então, vamos lá, lavar o rosto, lavei o rosto com shampoo, né? Que você já conhece, meu shampoo Johnson. Seca bem secadinho e vamos fazer aí a nossa receitinha simples. Eu faço até mesmo nas costinhas aí das mãos. Coloca a pomadinha hipogloss. Já tá acabando, gente. Eu uso muito ela, já vou precisar comprar outra. Aí o óleo de rosa mosqueta. Coloquei duas gotinhas, tá bom? E a Cicplast, que é a pomadinha. Ah, esqueci de falar, se você tiver o Bepantol, também pode ser usado, tá? O Bepantol também tem uma ação bem boa como hidratante, né? Você pode misturar também ele. Às vezes você não tem essa e tem o Bepantol, que vai fazer o mesmo efeito. Ele é muito bom também. E é isso, eu vou misturar ali na mão, né? E vou passar no rosto. Ah, também faça aí um teste, tá? Não sei, de repente você é alérgica, né? Eu já uso, então para mim é muito bom, tá bom? É isso, meninas.
Um dia eu lavei o rosto, usei essa pomadinha e também o shampoo que eu vou mostrar pra vocês, que eu usei no meu cabelo, uma diquinha aí pra vocês, tá? E antes de mais nada, também quero falar com vocês em relação a nós que temos melasma, pra tomar cuidado, tá? É uma coisa que tava acontecendo comigo, eu tava ficando bitolada, porque nós começamos a ver aí as mulheres da mídia, a gente entra no Instagram, vê essas mulheres maravilhosas, com pele perfeita, esquecemos que ali tem filtro, né, gente? Então, se você for ver elas mesmo na vida real, sem maquiagem, você vai ver que ela tem as mesmas coisas que nós. Manchinhas, ruguinhas, faz parte, tá bom? Só que eu estava assim, não saía mais se eu não passasse minha base, se eu me escondesse, porque fica umas manchinhas, tá vendo? Não sai definitivamente não, gente. Quando ela tá atacada, ela fica mais forte, né? Mas aí o que eu fiz? Eu falei, gente, tem que parar com isso. Eu tava vendo que eu tava ficando bitolada. Eu espero que vocês não estejam passando por isso, tá? Menina, nós temos que nos aceitar. Nós temos melasma, temos manchinha, temos ruguinha, temos celulite, temos gordurinhas aí que às vezes a gente, né, não queria ter, mas tem. Então, faz parte do nosso corpo. Então, que você venha se aceitar, mulher, do jeito que você é, tá bom? Se ame, se respeite, pode se cuidar sim, pode fazer procedimento que vai ser benéfico pra você, mas não deixa que isso seja uma coisa que comece a te tirar assim da sua vida normal. Então, às vezes eu queria ir no mercado, tinha que passar todo, né, passo o protetor solar, que isso nós não podemos ficar sem usar. Mesmo você que não tem melasma, não deixe de usar, tá? Pra proteger sua pele, pra que você não venha ter. E quem tem melasma sabe que não tem cura, pelo menos por enquanto, não apareceu cura definitiva. Nós temos as pomadinhas que fazem esse clareamento, produtinhos que nós vamos usando para dar uma amenizada, mas cura definitiva ainda não saiu, tá bom? Então, é bom que você evite tê-las, mas se tiver, cuide. Tem que cuidar e tem que conviver com isso. Então, o que eu fiz? Eu falei, chega, né? Hoje até vim assim, ó, pra vocês verem. Eu não estou com base no rosto. Passei um brilhinho nos meus lábios. Passei uma sombrinha, um pouquinho de rímel. E só. Então, às vezes, quando eu vou sair, eu faço isso. Mas eu não tô falando pra você que você não deve passar a base. Não é isso, tá? Não fique bitolada como eu estava. Você fica, ai, não posso, né? Que ninguém vê minhas manchas. Não sei se você sabe, começa a fazer mal pra você. E nós temos que aceitar como nós somos, né? Quem tem melasma sabe que é muito ruim mesmo. Se tiver muito forte, procura um dermatologista. Ele vai te indicar aí um tratamento que vai amenizar, que vai clarear, tá bom? Mas assim, eu acho que definitivamente, eu não sei se alguém aí conseguiu, mas a minha fica assim, fica clarinha. Aí se eu paro muito tempo de usar, só que esse digo, vai começar a voltar de novo. E eu tô procurando evitar, né? Porque ela tem hidroquinone, você sabe que hidroquinone é complicado também. Se você passar da medida, pode começar a esbranquiçar a pele, né? Pode trazer outros malefícios. Então tem que tomar muito cuidado. Por isso que é bom usar com um dermatologista, tá bom? Eu uso porque eu já me acostumei e é em mim que eu tô fazendo e tô mostrando pra vocês a minha experiência. Mas eu informo, indico pra vocês isso, tá bom? Que vocês procurem um dermatologista para que eles possam te acompanhar e ver se tá tudo certinho, né? Às vezes você pensa que é melasma e é outra mancha, tem tudo isso, né? Então é isso, meninas. Eu vim falar pra vocês isso. Que vocês não fiquem bitoladas não como eu estava, tá? Eu não saía se não tivesse uma base, eu ficava tentando esconder todas as manchas, aí eu falei, vamos assumir as manchinhas? Pra fazer o quê, né? Tá aqui, ó, se eu ficar bem pertinho, você vai ver que tem mesmo, ó, tá vendo? Umas manchinhas. Mas nada assim, fora do comum, gente. Tem situações muito mais graves, muito mais difíceis que isso, não é verdade? Nós temos que agradecer a Deus que nós estamos enfrentando momentos tão difíceis, né? E Deus tem nos guardado, Deus tem nos livrado, Deus tem guardado nossos familiares. E estamos vivendo aí, graças a Deus, né? Então, coisinhas mínimas, não deixa isso te afetar, não. Às vezes uma situação dessa traz até uma depressão, uma tristeza, nós começamos a nos sentir menos que as outras, inferior, ai, tô feia, tô me olhando, tô vendo minhas manchas. Não faça isso não, tá? Se ame do jeito que você é. Bom, gente, outra coisa que eu quero falar pra vocês, olha esse shampoo, eu não sei se vocês conheciam, ele chama shampoo Dye, deixa eu ver, shampoo Dye by Day, não, shampoo Day by Day, ai, sei lá, gente, olha aqui, ó, o nome, vou colocar assim pra vocês verem, eu não conhecia, então fui lá no mercado próximo de casa aqui, e ele, os dois, olha que legal, shampoo e condicionador, 1 litro, gente, olha que maravilha, e aí eu vi, fiquei com medo de comprar, sabe, eu falei, será que é bom? Vou comprar pra ver, falei, seja o que Deus quiser, e experimentei e amei, gente, meu cabelo ficou lindo.
Ficou bem soltinho, sabe? E é isso, gente. Ele é bem legal. Esse daqui tem vários, tá? Esse que eu escolhi, ele é uma bomba uso diário com óleo de rícino, biotina e é sem sal. Rico em proteínas. Aí ele dá força, crescimento, brilho para os cabelos. E deixa os cabelos bem macios e brilhantes, tá? Aqui tá falando, ó, pode ser aplicado em todo tipo de cabelo, limpando intensamente, ajudando a desembaraçar. Bom, então se vocês verem aí numa perfumaria próxima à sua casa, eu aconselho que vocês comprem para vocês verem se vão se dar bem, né? Porque cada cabelo é único, né, gente? Mas eu usei e gostei muito, tá bom? Então é isso, menina. Eu trouxe essa diquinha para vocês aí. Espero que vocês tenham gostado. Se você tiver alguma dica de receitinha para melasma, coloca para mim aí nos comentários. E eu venho trazer aqui para vocês no canal, tá? Um ajudando a outra e vamos amenizando isso. Vamos nos amando, vamos nos aceitando, tá bom? E é isso, menino. Outra coisa também que eu quero falar, se você não for inscrita no canal, se inscreva no canal, venha fazer parte aí desse grupo de mulheres lindas, guerreiras e abençoadas por Deus. E olha, gente, eu tenho outro canal lá também, onde eu falo a palavra de Deus e todo dia de manhã tem uma mensagem pra você, tá? Nesses dias tão difíceis que estamos passando, precisamos disso, palavras que venham nos incentivar, que venham aí nos ajudar, em nome do Senhor Jesus, para que possamos passar essa situação e que tudo isso passe logo, em nome do Senhor Jesus, tá bom? Que Deus abençoe a sua vida, vou ficar por aqui e até o próximo vídeo, se Deus quiser.